Como na carta anterior, esta segunda carta de Pedro é também pastoral. O autor encoraja seus leitores a continuar crescendo em graça e em conhecimento espiritual, para que o propósito de Deus em sua vocação e eleição se cumpra na vida de cada um de nós. Aqui no capítulo 1, Pedro incentiva os irmãos a crescer no conhecimento de Deus e das Escrituras. Pedro argumenta que crescer no conhecimento de Deus e sua palavra é algo progressivo. Pedro argumenta que precisamos crescer constantemente. Neste sentido, a fé é essencial, pois mediante a fé nos aproximamos de Deus, conhecemos seu poder e suas promessas. Pela fé, diz Pedro, podemos crescer nas virtudes da bondade, conhecimento, domínio próprio, perseverança, piedade, fraternidade e amor. E o que ocorre se nós não crescermos nessas virtudes? Bom, seremos cegos espiritualmente. Outra parte muito importante do capítulo é a inspiração da palavra, que é abordada nos versos 19 e 21. Três verdades são essenciais nesses versos. Número 1. Nenhuma profecia da Escritura deve ter compreensão particular, ou seja, eu não posso dizer: eu acho que esta palavra significa isto, ou na minha compreensão esta profecia quer dizer isto. Não. A compreensão da palavra está na própria palavra. Número 2. Jamais qualquer profecia foi dada por vontade humana, ou seja, a Escritura tem origem divina. Número 3. Homens santos falaram da parte de Deus, movidos pelo Espírito Santo. Em outras palavras, Deus moveu pessoas a escreverem a Escritura e estas o fizeram tendo em conta suas habilidades, mas o Espírito Santo conduziu todo o processo. Graças a Deus por sua palavra que nos conta sobre Ele, sobre nós, sobre a vida presente e sobre a vida futura. A palavra de Deus é o nosso guia para passos mais firmes e seguros. Por isso, precisamos lê-la todos os dias. E é isso que fazemos no projeto Reavivados por Sua Palavra. Bênçãos de Deus para você no dia de hoje.